Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano, de Forza Horizon 3, mano. Então já para tudo que você tá fazendo, se inscreva no canal, meu querido, mete aquele dedão no like maroto pra fortalecer o corre, demorou? E não se esquece de ativar o sininho também, que é muito importante, tá ok? Mano, o negócio é o seguinte, hoje nós vamos fazer aqui um bananeira camuflada. É isso mesmo. Não é na floresta, é no bananal, entendeu como é que funciona? Então, mano, eu vou começar a pegar e quem tá comigo aqui é quem? Meu mano Aleph RT, o Gabriel Mito, o Gustavo Guimo, João Paduá, todo ano ele, viu, quem quiser. O Ninja Play, o Kiel, o Roy. É nóis. E o Machine, você tá doido? Manda um salve geralzão aí. Salve, salve, salve. Eita. Mano, lembrando vocês que nós estamos ao vivo na Streamcraft agora nesse exato momento. Corre lá, vem pra cá, beleza? Vou mandar um salve aqui pro Léo, pro Yuri, né, mano? Pro Matheus, pro Minimaster, galerinha toda aí, junto com nós, Robert Félix, tamo junto, beleza? É nóis, manos! Já vão se esconder no bananal aí já, que eu vou desligar meus bagulhetes aqui, hein? Era pra ter desligado, né, ô sujeira? Não, eu já tô desligando já, sujeira. Nossa, tem 10 mais já. Eu sou menino de Deus. Não. Sou menino de Deus, rapaz. Você tá vale doido. Vale outro na frente também, ô, Maicon? Hã? Vale o segundo bananal? Não, só o primeiro. Oh, vale os bananal tudo que tem aí. Aí é bom demais, senhor. Aí é God, né? Vambora. Vai lá. Só os bananal. Ó, eu desliguei o mapa, não. Acabou aqui, mas só tem dois. Pera aí, doido. Cadê o mapa? Aqui. Digo teu mapa, sujeira. Foi mal. O mapa tava. O mapa apareceu aqui sozinho. Aí. Sujeira. Pode começar? Pode, tá todo mundo. Rapaz, só tô vendo bananal, ó. É agora, hein, nego? Que nego vai correr de mim na bananeira. Que é agora que nego vai correr de mim nas bananeiras, filho. Ó, eu já tô indo pra caça, hein, doido. É cego, rapaz. O problema é que os bananal, mano, ele vacai a nós mesmo. Nossa, vai ter bananal pra todo lado aqui. Ó, você pode ter certeza que nessa casa. Você pode ter certeza que nessa casa aqui tem alguém, ó. Ó. Será? Ou será que não? Vou sair cortando essas bananas tudo, filho. Hoje eu vou colher as bananas do tio tudo aqui, mano. Mano, eu tô doido que nem que anoitece pra ficar mais fácil. Ah, dá uma raiva você girar a câmera e não girar o minimapa, velho. É, velho. Caralho. Tem bananal com força aqui, mano. Ei! Fora do bananal, pra avisar. Não passou perto de mim. Mano do céu. Vocês estão só no bananal, né? Exatamente. É, a regra é o bananal. É o paraíso do Roy. Tá na árvore, velho. Tem que estar na Disney. Não, pode estar na árvore não, tem que estar no bananal. Caralho, que seu ala, seu vagabundo. Uou! Tem um aqui, doido. Peguei. Quem que é? Ah, sou eu, velho. Uai, sou eu, Zé. Por que você não saiu correndo? Você viu que eu tava vindo louco no. Eu mosquei, eu tava mexendo. Moscou? Tá na Disney, mosquei. Galera, esse aqui. Mosquei. Tá na Disney. Não, eu achei que eu já ia. Eu achei que ele ia já. Botei bananal pra todo mundo errado. Hã? Aí, só falou, velho. Agora vai ficar aqui também, só roubar. Você é louco, os caras tá pesado, hein. Vem em mim! Bora, Guima, bora que é o Zagima. Tem nem que escondidinho querendo ficar parado o tempo todo, bora, Guima. Bora, Guima. Ah, bati, velho. Bati, mano. Ele abriu, ele conseguiu abrir fuga, velho. Pô, mano, peguei um só, mano, até agora, velho. Mano, o foda é que tem que chegar muito perto pra aparecer o nome, velho. O Mike é Lazareto, velho, não fala, eu sabia. Você é louco, velho. Eu sou o predador, filho, eu vou avisar que eu tô indo. É nunca. A hora que eu vi, ele já tava em cima, Zé. Aí eu falei, já foi. Já foi, teve nem jeito da ré. Deu nem no lado de correr, né, pai? Peguei. Ai, meu Deus. Eu fui igual o Satanás agora. Peguei, hein? Tá aparecendo. Já tá aparecendo um capiroto de caminhonete. É, não, ué. Tá aí, viado. Tá aí. Tá aqui? Deixa pra aqui, mano. Hoje você tem que parar e reduzir a marcha, que é 10 marchas que você tem que trocar. É um trator essa porra. É, os caras tá pesado. Fica perto que não vê não. Ele tá seguindo, meu carro, mas o carro diferentão ele não viu ainda.
Eu tinha que botar umas bananas aqui do lado da minha caminhoneta, mas... Eu não sei qual que é o Michael, velho. Tem um monte de bolinha branca aqui. Ô, velho, mas tem bananal pra tudo quanto é lado aqui, mano. Eu sei quem é ele tá andando mais ou menos longe. Ah, tô vendo. Tá vendo? Achei ele. Acabei de achar ele. Aí arregaçando tudo, vou lá perto dele, que eu sou redondo. Olá, velho. Olá, Barilé. Já pensou acerta o meio de um cara aqui, velho? É muito bananal escondido, mano. Pô, Marco, tu passou do meu lado, você não viu? Hã? Não vi. Tu passou do meu lado, velho, você não viu? Ó, Alan, convida aí. Pera aí, Petro. Convido, pera aí que ele tá correndo atrás de mim, meu pessoal agora. Ó, o segredo. Ó, até usar pro Marco. Mano. Convidei aí, velho. É muito bananal o bagulhete, mano. Eu tô ligado que é tu, Kim. Mandei o convite pro Pefe. Eu escuto barulhos, velho. A estratégia é ficar assim, velho. Não, tu escutar barulho, tu vai escutar, velho. Mas tu não vai ver onde colocar. Mano... Os caras... Chegou o convoi. Pela ordem. Parece camuflado. Deu ver um duo aqui. Que susto, Roy. Tá arrombado. Bananal camuflado. Caralho, o Marco tá indo aonde, velho? Tá lá. É ele ali? Eu não sei, mano. Ele que é. Onde ele tá, Roy? Tá longe da gente? Achei um ali. Achei um ali. Tô na captura. Não sei mais pra onde é que foi, não. Nossa, Deus. Ô, velho, é muito bananal, mano. Era três. Era três. E o cego. Mano, eu vi um só, velho. E o cego, mano. Cadê ele, velho? Eu perdi. Ah, tá aqui em cima, tá aqui em cima. Caralho, sai a árvore pirinta. Pariu, velho, que uma árvore só. Mano, não tô vendo onde tá o resto, tá paradinho, velho. Quer lá nos parados, mano. Eles só me indicam onde tá os caras aqui paradinho o tempo todo. Tô aqui. Olha lá. Mano, eu tô perdidão, mano. Tô vendo? Tem três aqui me rodeando em volta de ti, você não vê? Olha os malucos lá brincando. Vai se lascar, ó. Vai se lascar, ó. Vai se lascar, ó. Aí, Roy, você arrumou o problema agora pra vocês, né? Eu não vou largar você tão cedo. Eu me lasquei no começo. Ô, Roy, faz aquela tática de entregar os amiguinhos, Roy. Foi, entrega os amiguinhos. Já era! Já era, meu irmão. Vixe, passou. Vai pra fora. Os caras, mano. Eu quero tentar ser rápido, velho, mas tem 10 marchas pra você reduzir, velho, pra você engatar ré. Tem que engatar ré, já era. Ô, já falta quantas aí? Já lança. Por que eu fluí, velho? Tá quente, tá, velho. Tá frio, mano. Ah, agora ligou as luzes, pô, vai ficar fácil. Achei o Pepe aqui. É quente, frio, não. Vai dar um pezinho aqui. Pelo mapa, mas tem que ver, já tem. Nossa senhora. Vai ter, não. Fui quente nesse aqui, viu? Hã? É, tava tá. Opa. Agora tá uma maravilha pra achar. Mas o problema é que a gente não tá parado, velho. Tá difícil. Só os chão, tá difícil, velho. O bananal tá tenso. Entregando, velho. Vai lançar um quente ao frio? Tá se mexendo, velho. Uou! Peguei! Ah! Pegou eu! Vacilão, velho! Fica se mexendo, mano! É só ficar andando, nem um doido! Eu tô aqui, né? Sobe ele aqui, mano! Agora não perde de vista, não! Vem cá, nego, vem! Tá atrás de mim! Vem cá, vamos conversar nós dois, hein? Vamos entregar os amiguinhos! Vamos entregar os amiguinhos! Vai fora, Guimão. Véi, eu tô ruxado atrás dele. Tem aqui, Guimão. Tem aqui, onde eu tô aqui, ó. Vai fora. Olha, velho. Os caras tudo sujando, velho. Tem aqui, Guimão. Tem aqui, ó.
Eu quero o Guima, velho. Eu quero o Guima. Não vale não, aqui já saiu do bananal, velho. Olha lá, olha lá, olha lá na frente lá, velho. Não, mano. Eu já não falei não. Lá na frente. Ó, tem aqui, ó. Tem quase. Não posso perder o Guima de vista, não. O Guima é meu troféu. Tô te ajudando. Eu não, vou entregar todo mundo. Olha lá o automato lá. Ai, Guima, tu peguei. Pegou o Guima? Não, não, não. Ah, tá, aqui isso é um piado. Ah, bati na arma. Aí, vaza, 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 vaza. Olha, velho, que monte de carro tem aqui. A moita, nega, agora tem como moitar não, filho. Já era. Passei por cima do machine ali agora, velho. Meu, eu tô perdido. Vamos pegar o zelo mais fraco do rolê, ó. Conseguiu ver, ô? Ô, Roy, você veio da onde? Não, nós três aqui já morreu, velho. Ah, nós estamos no tiro. Ô, irmão, tá milharal, viu? Milharal da lombada, não. Eu tô parado aqui embaixo aqui, mano, ó. Quem que eu tô atrás? De quem que eu tô atrás? Foi pro saco. Bom. Fugi já, fugi. Quem que é esse aqui? Quem for pego vai ter que vir cá pra baixo. Não, fica fora da... Tá zona de rebaixamento. Mano, não sei nem pra onde eu tô mais. Não sei nem onde é que eu tô mais, pra você ter ideia. Onde você tá, Alan? Tô um breu aqui, fora do comum, mano. Mano, ó, já deu. Deu 12 minutos, deu 12 minutos. É, beleza. 12 minutos. Quantos que eu peguei? 3 ou 4. 3 ou 4, não. Tem que ver quantos que eu peguei aí. Michael não aguenta, não. Quem que eu peguei? Hã? Eu. Você foi pego? Eu. Quem mais? Você. Já falei. Então foi 5. Ah. Foi 5. Eu, ninja. 5. Foi 5. Aqui. Então vou fazer o seguinte. Agora eu vou botar o Guima pra andar no próximo vídeo. Tá, Guima. Para aqui, viado. Agora. Demorou? Mano, a gente vai ficando por aqui nesse vídeo. No vídeo. Vamos gravar mais aqui, o pessoal da Steamcraft pode continuar aí, fica de boa, tá? E, mano, vamos postar agora o Guima contra mim, vamos ver quem ganha, beleza? É nóis, gente, fiquem com Deus, até a próxima aí, falou!